ao tempo, agora vamos ver as mangas da tarde. Já acabou a primeira manga, ficou bem, fiz quarto, agora vamos para a segunda, espero bem correr igual ou melhor. Hoje o dia correu-me bem, bastante bem. Fiz quintos na geral no Citroën X e quarto no Campeonato Nacional. Estamos todos contentes, para o ano estamos cá.